Cadê o de Léo? Hã? O de Léo? O meu! Sei lá. Liga pro meu, pai, ó. Cadê o meu? Quem tem o meu? Cadê meu celular, desgraça? Cadê o meu? Quem? Eu tô com o do moleque. Eu vou gravar na rua. Cadê o meu? Eu tô com de coisa. De Léo! Eu quero saber o meu, viado! Deixa eu... Bora uma vez de cara gravar, bora ver uma... Sai, Matheus! Confere aí! 1, 2, 3... Epa, pera aí! 5, 3, 2, 4, 2!
Vai. Tudo. Ah, moleque. É um carneiro, aquilo ali é um boi. Cachorro. Um cachorro, doido. Filma um cachorro, filma um cachorro. Oi. Fala, Matheus. O barco. Nossa, que tá, tá. Ai, novidade. Você é feio, de graça, meu. Tem na hora que eu vi o gado. Te liga aqui, ó, te liga. Tem na hora da cidade, né, do sertão. Aquilo bem ali, ó. Tá, se chama B.O. É boi. Vem cá, rápido. Aquilo ali, ó, é bezerro. O pretinho, né? O pretinho é bezerro. Aquele negócio pretinho ali, ó. Pretinho, aquele bichinho. Ah, voando. Não tá voando, não, não tá voando. Me chama, aquilo ali. Ano. Anos. Aquilo é anos. É, deixa eu ver aqui, ó. Aquilo ali é uma lagoa. Se liga. Lagoa.